plataforma nova sempre paga mais e melhor. Se você ainda não está conseguindo faturar nos slots, fica aqui comigo que eu vou trazer uma estratégia para vocês estarem utilizando numa casa nova, uma casa que quase ninguém conhece. E a gente sabe que quem chega cedo bebe água limpa. Essa casa tem todos os jogos, tem bônus de cadastro. E essa casa tá dobrando o valor do seu investimento. Então assim que você entra com 20, automaticamente a casa já dobra pra 40. Essa casa também é responsável pelos meus ganhos dos últimos dias, ó. Esse é o meu faturamento. E o link dessa casa eu vou deixar pra vocês conhecerem e se cadastrarem fixado aqui no primeiro comentário e na descrição. Papel e caneta na mão aí pra anotar a estratégia. Entra no Fortune Tiger, define o valor da sua bet, lembrando que quanto maior o valor da bet, maior o valor do ganho. Mas pode colocar um valor aí que você ficar confortável. Vai colocar 10 rodadas automáticas e quando começarem as 10 rodadas automáticas, você vai ficar ativando e desativando o modo turbo de forma bem rápida, vai dar um bug ali na plataforma e o tigrinho vai soltar a cartinha e vai ser de grande ganho pra cima. Façam aí, testem e depois me falem aqui nos comentários quanto que vocês faturaram. Lembrando que essa estratégia a gente testou e validou nessa casa nova, que eu deixei o link pra vocês conhecerem fixado no primeiro comentário e na descrição. Boa sorte e tchau, tchau!